Olha, o discurso do General Mourão, do senador General Mourão, o 31 de março, que ele fez ontem para o 31 de março, que é hoje, a gente percebe que ele tem partes em que ele vai direitinho e outras que ele apenas passa pano na sua turma, nos militares. Principalmente quando ele diz que os militares sempre estão do lado do povo. Isso é mentira. Uma mentira. Uma força armada que não consegue entender que o nosso sistema eleitoral é uma fraude, ou é cúmplice, ou é absolutamente despreparada.